Melhor salvamento do Clark. São a bola de boliche em Stray, salvamento da ponte em Jitters, RCP do Clark no piloto, salvando a Marta das Abelhas em Drone, primeiro salvamento nu em Shimmer. Ah, cara, o salvamento em Leech, que coisa! E o Eu Lex acho que eu vou pousando no no sofá em Luiga. zero. Caindo no sofá. Eu acho que eu vou na cena da ponte, não a cena do Luigi. Eu vou na cena do RCP, foi o que eu escolhi também. É, eu escolhi também. E a enquete deu 24% dos votos na bola de boliche em Stray. Oh, uau, interessante. Strike.